Salve, salve pessoal, Nick Pierce na área, tá eu e a Alice. Alice, minha filha. A gente vai trazer hoje pra vocês uma perfuração de transversal. É, em breve uma nova Body Pierce tá aqui, tá? Mas hoje eu vou furar ela e ela vai ser a perfurada. Tá com medo? Não, só tô nervosa porque eu tô animada. Ah, então corre. Fala, esmaga o like e vai assistindo o vídeo aí. Vai assistindo o vídeo aí. Galerinha, ó, já fiz a marquinha de um lado. Vou fazer a perfuraçãozinha aqui, ó. Pronto. De boa? Uhum. Tá bem? Tô. Agora eu vou fazer a perfuraçãozinha aqui do outro lado. Uhum. Tira o óculos pra mim, por favor. Aí. Prontinho. Vou finalizar o vídeo e já mostro pra vocês como ficou naquele detalhe. Galerinha, olha que lindo que ficou o transversal da minha filha. Então, é isso, pessoal. Mais uma vez, muito obrigado a todos vocês. Fotinha pra thumb. Não, pra todos. Um beijo pra quem quer. Um abraço pra quem não quer. Valeu, falou e... Fui! Fui.